Olá, gente querida, que Deus possa te abençoar grandemente. Eu sei que você está com ansiedade muito grande para ouvir a pregação, mas eu gostaria que você me desse alguns minutinhos que serão muito importantes para o que eu vou falar agora. Daqui um pouco você ouve a pregação, enquanto isso eu quero pedir que você dê o like no vídeo, se inscreva no nosso canal, dá um comentário, ativa o sininho, tudo isso é muito importante para o nosso ministério. Mas eu estou aqui para falar do Instituto Sabedoria e Graça. Muita gente sabe que nós temos um curso de teologia com conteúdo de bacharel em teologia de 2 anos. Você pode até fazer por menos de 2 anos, depende do seu tempo, mas é um instituto online no sistema EAD. Você recebe um diploma na sua casa com conteúdo de bacharel em teologia. Mas dessa vez eu estou aqui para falar porque nós lançamos um curso de para Ministério de Libertação. Há um tempo atrás eu escrevi esse livro, Anjos e Demônios, um livro com 354 páginas, mais de 1.500 artigos escritos, mais de 140 livros de bibliografia lidos. Para você ter uma ideia, eu tive 3 batalhas espirituais quando eu escrevi esse livro, Anjos e Demônios. E aqui eu falo de tudo, ó. Anjos caídos, tanto tema importante aqui, ó. A Origem dos Demônios, é um dos livros mais poderosos em batalha espiritual que você vai poder assistir, ó. Práticas espirituais que atraem demônios. Aqui, ó, você tem uma, eu falo de Lilith, a rainha dos demônios, o rei bruxo. Ou seja, por 3 vezes o diabo apareceu para mim, em uma delas ele disse: eu não quero que você escreva esse capítulo. Qual capítulo que é? O capítulo sobre o rei bruxo. Falo sobre maçonaria, falo sobre cabala, falo sobre esoterismo, teosofia, satanismo, os 3 tipos de satanismo, identificando, lutando. E nós lançamos um curso baseado nesse livro. O livro é grande, é um livro prático, nós lançamos um curso fundamentado nesse livro. O curso todo é um curso prático e boa parte teórico e em algumas aulas práticas, uma aula prática. Para que serve essa aula prática? Uma vez eu fui numa igreja e caiu um monte de demônio, gente endemoniada, e os obreiros começaram a dar bibliada, segura a pessoa de qualquer maneira, outros puxavam pelo cabelo. Então eu falei assim: meu Deus, que falta de treinamento. Então essa aula prática é um treinamento que a gente dá para ensinar as pessoas aonde segura alguém quando ela cai possessa de demônio, ensinar as pessoas, não adianta você dar óleo para o demoniado beber, não adianta jogar água, não adianta dar cintada, puxar o cabelo. Então é uma aula prática, como segura um demônio, como identificar se uma pessoa está endemoniada, ou se é coisa da cabeça dela, ou se ela realmente, ou seja, é um curso para ministérios de libertação. Nós falamos de discernimento de espírito, ensinamos como discernir se uma pessoa está possessa de demônio, ou se é coisa da cabeça dela, ou se ela está fingindo. E também a aula teórica e as aulas teóricas e a aula prática. Nós temos 2 maneiras de você adquirir esse curso, que você vai assistir pela nossa plataforma do Instituto Sabedoria e Graça, tá bom? E tem 2 maneiras de você adquirir o curso. O curso sem um livro é um preço e o curso com um livro é outro preço. Tá tudo aí no rodapé do seu vídeo. Você pode adquirir isso pelo cartão em até 12 vezes o curso todo com o livro, tá bom? Se você adquirir com o livro, evidentemente, se você adquirir com o livro, chega na sua casa o livro, o correio é por nossa conta. Se você adquirir sem o livro, você vai adquirir isso pagando no cartão, evidente, e em 2 vezes no boleto. Será uma bênção que você não pode perder. Eu quero lançar a você esse desafio. Me permita, antes da pregação, lançar a você esse desafio, porque é muito importante para o seu crescimento espiritual esse curso para o Ministério de Libertação, esse curso de Ministério de Libertação, formando libertadores. Acesse o site, está aí no rodapé do seu vídeo, sabedoriagraca.com, tá bom? Para você poder se inscrever e ter acesso ao curso. Ou tem um WhatsApp aí agora no rodapé do seu vídeo, que você pode tirar qualquer dúvida que você tiver.
Então, não pergunte aqui no YouTube, não faça a sua pergunta aqui no comentário do YouTube. Faça a sua pergunta no rodapé do seu vídeo, o WhatsApp aí, e aí você vai tirar todas as dúvidas, tá bom? Vamos à pregação, será tremendo o que Deus falará ao seu coração. Bom dia, meus amados irmãos. É uma alegria poder estar transmitindo esse culto com vocês, aonde você está. Eu quero que nesse momento você feche seus olhos, crie um ambiente de adoração no seu lar. Vamos adorar o Senhor. Prazer é te louvar, meu prazer é estar nos atos do Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Nós vamos te adorar, Senhor. Teu santo nome, porque tu és digno, e não há outro como tu, e não há Senhor além de ti. Obrigado por tanto amor. Uma parte, só uma parte desse recurso para missões. E se você não tem um missionário na sua igreja, você não tem alguém que você possa procurar, contribuir. Quantos missionários estão no campo passando necessidade? E você procura, fala, quero te adotar como missionário. Sabe, irmãos, é uma responsabilidade da igreja atual a evangelização transcultural, a evangelização global. As louças estão sujas. Eu te pergunto, essa secretária foi eficiente? Ela foi eficiente, mas ela não foi obediente. E assim tem sido a igreja. A igreja, ela é eficiente. Ela usa o dinheiro da igreja para as benfeitorias da igreja, no que está certo. Ela compra rádio, ela compra televisão, ela põe programa na televisão, ela põe programa no rádio, ela põe cadeiras para melhor conforto para a sua igreja, ar-condicionado, telão de LED, investe caro em câmeras agora nesse momento de multimídia. A gente tem que investir. O povo não pode ficar sentando mal. Imagina que as cadeiras, só cadeira que quebra, o irmão cai e machuca. É claro que temos. Mas ela é eficiente, mas ela não tem sido obediente. Jesus não mandou você pôr um programa na televisão. Se você conseguir pôr, amém. Jesus não mandou você pôr um programa no rádio, isso é uma eficiência, se você conseguir pôr, amém. Jesus também não mandou você comprar coisas caríssimas para a igreja, se nós conseguirmos fazer, amém. Mas Jesus mandou uma única coisa, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Ele mandou a gente lavar a louça. E isso é obediência. E enviar e ir o mundo, pregar o evangelho, demanda recurso. Recurso esse que a gente não pode dizer que não tem. Porque 90% das igrejas têm recurso para enviar missões. O certo é nós destinarmos, termos um departamento missionário na igreja e destinarmos recurso para missões.
E se você, meu irmão, destina recurso para missões, glória a Deus pela sua vida, que você consegue trazer um conforto melhor na sua igreja, cadeira, som de primeira geração, telão de LED, programa de televisão, rádio, etc. Amém. Mas o que nós não podemos é dizer para Deus que a gente não investe em missões porque não tem recurso, se nós destinamos todo o recurso da igreja em coisas caras, que são bem-vindas para o povo que o dinheiro é destinado, devolvido a eles pela beleza que a igreja ficou. No entanto, nós não podemos nos esquecer do departamento missionário e do ide do Senhor Jesus por todo o mundo e pregar o Evangelho. Porque quando ele voltar, na hora em que não esperamos, ele vai perguntar quanto a sua igreja investiu em missões. Porque missões é a maior necessidade da igreja e o maior mandamento em termos de obra da igreja. Missões é uma ordem implícita, é uma ordem imperativa. Ide por todo mundo. Ah, mas eu tenho que começar em Jerusalém. Jesus não disse que você deveria ficar só em Jerusalém. Tem igreja aí que está 40, 50 anos só em Jerusalém e não investe em missões, nem urbana e nem transcultural. Eu gostaria, nesse culto hoje, de falar com o povo que eu sou pastor e com as demais igrejas. Volte-se para a obra missionária, meus irmãos. Quando o seu pastor lançar desafio de oferta em missões, contribua. E não diga, ah, essa eu vou dar uma pequena oferta para missões, que seja a sua melhor oferta. Quando levar um missionário na sua igreja, que você logo se prontifique a levar alguma coisa. Sabe, missionário fica anos sem comer um chocolate, sem vestir uma roupa boa, sem calçar uma coisa boa. Então, quando ele vem na sua igreja, é momento da gente dar presentes. Talvez o missionário nunca vai ter um relógio assim no braço. Então, se você vai lá e dá um relógio presente para um missionário, irmão, a gente tem que tratar os missionários como os verdadeiros apóstolos do Senhor. Porque a palavra apóstolo é isso, missionário, o enviado. O verdadeiro apóstolo é aquele que está lá no campo, é aquele que está nos banhados, nos lagares da China, é aqueles que estão nos últimos lugares do mundo, onde não são vistos ou notados. Sabe, eu sou casado, tenho dois filhos. Se eu fosse solteiro, irmão, eu não estaria no Brasil. Se eu fosse solteiro também, eu não estaria em países confortáveis. Se eu fosse solteiro, eu estaria em lugares onde ninguém me veria, mas Deus me veria, nos lagares. Eu gostaria de indicar a você, inclusive, aqui, ó, anota, alguns filmes para você assistir que vai estimular essa chama por missões em você. Bambus no Inverno. Bambus no Inverno, sobre a evangelização e missões nos interiores da grande China. China, um grande clamor. Há um clamor na China. Torturados por Cristo. E outros aí. Você escreva no comentário aí mais filmes, por favor. Escreva no comentário aí mais filmes. Mas eu acho que toda a igreja deveria acender o seu coração pela evangelização e por missões. Ah, se Deus me desse a graça de ir para missões com a minha esposa e meus filhos e ficar lá até Jesus voltar, em lugares onde ninguém é visto. Uma vez eu disse isso, o Senhor me disse, mas eu quero te usar mais do que isso. Eu quero que você pregue nas nações levantando recursos para missões. Oh, meu irmão, missões é a minha e a sua responsabilidade. É a responsabilidade de cada crente. É uma responsabilidade de cada um de nós. Então, qual é a nossa responsabilidade em missões? Primeiro lugar, entender o propósito de missões. E qual é o propósito de missões? É simples. O propósito de missões é alcançar os inalcançados, é alcançar os povos, para que toda a terra chegue ao conhecimento de Deus. Em Lucas 19, 10, é buscar e salvar o que se havia perdido. É fazer pelo perdido aquilo que Jesus fez por nós. Deus teve um único filho e fez dele um missionário.
Deus enviou seu filho em missões, enviou seu filho para sofrer e morrer pelo mundo. Agora, para fazer isso, para cumprir essa ordem de alcançar os povos, para que toda a terra chegue ao conhecimento de Deus, buscar e salvar o que se havia perdido, nós precisamos enviar pessoas que acostumamos chamar de missionários, que são treinados para ir a esses povos não alcançados. É isso que é missões. É treinar os missionários para enviá-los, para que eles possam ir aos povos não alcançados. E esse treinamento vai exigir o quê? Vai exigir caráter. Caráter do missionário que vai alcançar. Vai exigir tratar nesse missionário os medos dele. Tratar o passado. Como esse missionário tolera a pressão. Porque você não pode enviar um missionário e ele chegar lá 2 anos no campo e ele desistir e vir embora porque o campo é difícil. Lá no campo, meu querido, não tem ar-condicionado. A pessoa tem que ser um chamado. Senão ele chega lá, ele reclama que não tem internet, reclama que não tem ar-condicionado, reclama que não tem máquina de lavar roupa, reclama que não tem comida, não tem carne, não tem chocolate. Meu filho, é missões. Então, quando você treina um missionário, entenda, uma escola de missões, um departamento de missões, ela serve para o cara saber se ele é missionário e saber se ele não é. Nós trabalhamos durante muitos anos com escola de missões. E de cada 10, 2 viraram missionário. 8 descobriram que não era. Então, uma escola de missões é para saber se o cara é ou se não é. Não é para treinar missionário, é também para tirar do coração dele que ele não é missionário. Então, nesse período, vai exigir tratamento do missionário. Ele não pode ser ferido, magoado. Ele tem que entender que as situações que ele irá passar, ele deve passar no campo missionário. Lá é um lugar que o filho chora e a mãe não vê. Só Deus vê as lágrimas de um missionário. Então, missões é a missão de Deus. Missões é a igreja dar sequência na missão de Deus, na missão de Cristo que veio ao mundo. Como eu já disse, Deus teve um único filho e fez dele um missionário. A missão, missões, não é também só a missão de Deus. Missões também é a missão de Cristo. Veja, Deus enviou Jesus, Jesus enviou o Espírito Santo como missionário. Mas a missões também não é só a missão de Deus que enviou Jesus. Jesus foi, enviou o Espírito Santo. Agora, Jesus também deixou claro que a missão é também a missão da igreja. Em Mateus 28, 29 ao 20, fazer discípulo, batizar e ensinar. Fazer discípulo, batizar e ensinar. Veja que a igreja, ela está dando sequência à missão de Deus, à missão de Cristo, e agora ela está dando sequência nessa mesma missão. Mas isso, irmãos, não é apenas na minha célula. Apesar que a célula hoje, ela facilita demais o trabalho missionário, né? As igrejas celulares, pode chegar lá na China, abre uma célula e etc. Isso é maravilhoso. Mas a gente tem que entender que célula é também missões, mas não é evangelização apenas de todas as nações. Não podemos entender que porque eu já estou uma célula, eu não tenho necessidade de evangelizar as nações. Uma das coisas tremendas na visão celular que eu encontro é a parte do enviar. Essa parte do enviar, tem pastor que pegou a visão celular apenas para encher a igreja local e não para o trabalho do reino. E a prova disso é que eles encheram a igreja, discipularam, ganharam, discipularam e treinaram, mas esqueceram de enviar. A quem a igreja hoje está enviando para os povos não alcançados? Quem nós estamos fazendo de discípulos dos povos não alcançados? Quem na Eritreia nós estamos batizando?
Quem no Malawi nós estamos batizando? Eu estive no Malawi e batizamos num dia 400 pessoas. Juliano, coloca para mim, por gentileza, aquele vídeo que eu batizei 400 pessoas num dia no Malawi. Depois você procura, Pastor Hernani batizando pessoas na África. 400 pessoas, havia uma fila de pessoas. Até o final a gente... até o final a gente coloca aí esse vídeo, tá bom? Preste muita atenção, e até o final você vai assistir esse vídeo que nós vamos colocar aí para você ver esse vídeo que nós batizamos pessoas na África. Ou seja, quem a igreja está batizando lá da China? Quem a igreja está batizando entre a Mongólia, Nepal, na Turquia? Irmão, posso te falar uma coisa? Oswaldo Smith, considerado doutor missões, a igreja dele tinha 200 membros e ele tinha 400 missionários. Ele tinha mais missionários do que membros. Se cada uma de nossas igrejas tiver um missionário no campo, nós estamos fazendo muito, porque um missionário faz muito. Um missionário faz muito. A missão da igreja é ide por todo mundo, não apenas uma parte do mundo. Nós precisamos voltar à visão dos pés sangrentos. Jesus está às portas. E nós precisamos voltar a obedecer as Escrituras. Voltar a obedecer o que Deus está mandando a sua igreja fazer. Primeira coisa é entender o propósito de missões. Segunda coisa, entender a necessidade de missões. Então, basicamente, missões exige três necessidades. Primeira, movimento. Segunda, disposição. E terceiro, envolvimento. Vou dizer de novo. Movimento, disposição e envolvimento. Missões, então, se faz com essas três necessidades. Missões se faz com os pés, movimento, com os joelhos, disposição, e com o coração, envolvimento. Pés, joelho e coração. Movimento, com os pés dos que vão, com os joelhos, a intercessão, a disposição dos que oram, com o coração, a oferta dos que se envolvem, dos comprometidos. Talvez Deus não chamou você para ir para Eritreia, Malawi, China, mas Deus chamou pessoas. E o seu papel é se envolver, porque senão nós seremos cobrados. A dinâmica da missão está no próprio conselho do IDE. Ou seja, não existe missões sem movimento. É lindo. Ai, pastor, mas hoje a gente pode fazer missões online. Olha tanto de gente que é alcançada. É de fato. Mas na China, na Índia, na Arábia, no Irã e etc., nem culto online, nem pesquisa sobre cristianismo eles encontram na internet. Então aí o missionário tem que entrar no avião e tem que ir para lá de forma clandestina, saber que ele pode ser pego e pode ser fuzilado, enforcado, degolado. Ele tem que assumir o risco. E a Bíblia chama esse irmão de chamar de mártire. Você talvez não vai, mas tem gente que tem esse chamado missionário de ir, assumindo o risco de ir para o Afeganistão, de enfrentar o Estado Islâmico. Ele é claro que ele vai lutar para nunca ser pego, mas se for, ele já sabia disso. Então, irmãos, é preciso incomodar-se. Por isso que eu vou pôr o título dessa mensagem: incomode-se. Se incomode ou incomode-se, alguma coisa nesse sentido. A igreja precisa se incomodar com a realidade que nós temos hoje de missões, uma realidade precária. Até mesmo na igreja que eu sou pastor e tenho missionários, investimos, a gente fala pouco, mas agora todos os meses nós teremos uma mensagem que fala e traz realidade sobre missões. Você precisa movimentar-se, se movimentar em missões. Pode ser desde uma nação para outra,
ou desde sua casa para o seu vizinho para proclamar Jesus. Essa é a ideia do ID, é movimentar-se. O que não dá é para você ser crente só na igreja, não envolver-se com a evangelização, não falar de Jesus no seu trabalho, não comunicar Jesus nas suas redes sociais. É que tem crente que ele é tão mundano fora da igreja, se ele falar de Jesus, ele mais escandaliza do que evangeliza. Porque você que é salvo, você tem que movimentar-se pela evangelização, você tem que se incomodar no seu interior se Jesus está salvando pessoas. Em terceiro lugar, atender o propósito. Primeiro, entender o propósito. Em segundo lugar, entender a necessidade. E em terceiro lugar, atender o propósito de missões. Eu preciso que isso esteja dentro. Presta atenção, irmão. Eu preciso estar dentro do propósito de Deus para a minha vida. Vazio na vida de ímpio é falta de Jesus. E vazio na vida de crente é falta de missão, é falta de propósito. Vazio na vida de ímpio é falta de Jesus, e vazio na vida de crente é falta de missão, é falta de propósito. Por isso que a gente tem crentes doentes, deprimidos, falidos, porque estão fora do propósito. Deixe-me te contar uma história triste. Há muitos anos atrás, estava num livro que eu li, e eu leio muito sobre isso e choro muito, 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 meu Deus, eu e minha esposa, minha sogra, a gente já quebrou a cabeça demais investindo em gente errada, tentando fazer coisa certa, mas a gente fazia de maneira... Mas sempre fizemos alguma coisa envolvida em missões. Cavamos poços na Ásia, construímos igreja, vendaval derrubou a igreja, enviamos missionário, não deu certo missionário, gastamos muito dinheiro, às vezes, de forma errada, porque estava tentando fazer coisa certa. Mas, graças a Deus, quando a gente chegar diante do trono de Deus, o Senhor sabe que nós fizemos a coisa certa. O Instituto Sabedoria e Graça investe em missões. Tudo que você vai lá, você se formou no Instituto Sabedoria e Graça, você fez o curso, todo o recurso de dízimo do Instituto Sabedoria e Graça vai direto para a agência missionária. Olha que coisa tremenda. Parte do recurso do Instituto Sabedoria e Graça vai para missões. Parte do recurso dos meus livros vai para missões. Há muitos anos atrás, eu ouvi uma história que eu chorei muito. Deus veio a uma jovem adolescente e disse para ela, lá no Rio de Janeiro, olha, eu te chamei para você ir para a Argentina, porque eu vou lhe dar 50 mil almas na Argentina. Aí ela chegou para Deus, naquela palavra profeta, falou, Senhor, eu vou para a Argentina, mas deixa eu terminar meus estudos. Quando ela estava na faculdade, terminando os estudos, ela arrumou um namorado. E nesse meio termo que ela arrumou um namorado, ela ficou grávida. Aí veio chamar de novo. Porque o chamado missionário é assim, ele vem de tempos em tempos. Deus vem, pá, te chamei para tal nação, te chamei para fazer missões. Aí quando o chamado veio, ela falou, Senhor, eu estou grávida, deixa eu criar meu filho. Quando eu tiver uma certa idade, eu vou para a Argentina. O filho veio, o filho cresceu. Quando o filho estava adolescente, veio o chamado. Ô, Senhor, meu filho ainda está adolescente, na escola. Deixa ele crescer mais um pouco. Quando ele ficar de maior, eu vou para a Argentina. Veio o chamado. O filho cresceu, ficou de maior, teve uma namorada, engravidou a namorada. Aí veio o chamado. Vai para a Argentina, que tem 50 mil almas para serem salvos lá através de você. Ela falou, Senhor, meu filho agora teve filho, eu sou vó, deixa eu ajudar só um pouquinho, eu vou para a Argentina. Um dia ela estava andando no calçadão de Copacabana, parou um profeta na frente dela e disse, você lembra quando eu te chamei para ir à Argentina? Oh, meu Deus, na hora ela já falou assim, era Deus falando, tem profeta. Lembro, pois bem, eu te digo que 50 mil almas morreram e foram para o inferno. E o sangue delas eu vou cobrar das suas costas, porque está assim na Bíblia. Quando eu disser ao ímpio que ele morrerá em seu pecado e você não pregar, é certo que o sangue dele eu vou cobrar das suas costas. Ele morrerá no pecado, mas o sangue dele eu vou cobrar das suas costas.
A mulher chegou em casa desesperada e disse: olha, você cuida aí do seu filho e eu e o seu pai vamos para a Argentina. Já comprou a passagem, já arrumou tudo para ir para a Argentina, contou toda a história para a família, para o marido, falou: agora chega, eu vou fazer a obra de Deus. Prepararam para tal hora chegar lá, porque o carro iria chegar. Quando chegaram de manhã para buscar eles para ir para a Argentina, a mulher amanheceu morta. Meu irmão, só tem uma coisa que faz Deus proteger você dos sinistros da vida, do mal, de morrer de uma doença, de um infarto, morrer de um acidente de avião e etc. Um propósito que Deus tem na sua vida. Se você destruir o propósito que tem na sua vida, não estou dizendo que seu avião vai cair e você vai morrer. Estou dizendo que aí você está à própria sorte. Se pegar uma doença que era para morrer, você morre. Se não pegar, você fica vivo. Se sofrer um acidente que era para a morte, você morre. Porque se Deus tem uma missão e um propósito para você, Ele vai te guardar. O que nos mantém aqui, vivos, com a proteção de Deus, é o propósito que Ele tem para a nossa vida. Você precisa entender o que Deus tem para mim. Uma das coisas eu tenho certeza que Ele tem para você. Pode ser que você nunca vá para uma nação, mas se envolver, orando e contribuindo, eu não tenho dúvida disso. Quarto lugar, entender ou atender. Entender a necessidade. Agora, em quarto, é atender a necessidade. Ou seja, a necessidade é o Senhor dizendo: eu estou buscando alguém para chorar pelos perdidos. É ouvir o som do coração de Deus. É obedecer a sua voz. É amar o propósito. É viver por algo que é eterno. Meu querido irmão, uma vida só nós temos e em breve passará. E apenas aquilo que fizermos para Deus permanecerá. Todo cristão tem que estar pronto para duas coisas: pregar e morrer. Vou dizer de novo. Todo cristão tem que estar pronto para pregar e morrer. Todo cristão ou é um missionário ou é um impostor. Significa que ou você desce no buraco ou segura a corda para quem desce. Alguma coisa você tem que fazer por missões. Senão você está em desacordo com a Bíblia. Veja, Oswald Smith diz o seguinte: se o maior mandamento de Deus para a igreja é ir por todo mundo, se o coração de Deus bate pelos perdidos, se a ordem de Deus é salve aqueles que estão perdidos, e você não se importa por missões, então tem uma grande chance de você nunca ter nascido de novo. Entendeu o que eu disse? Isso é missões. E eu concluo. Você se acha responsável por isso? Você se sente tocado por tudo que você acabou de ouvir? Você também se entristece por isso? E o que você vai fazer em relação a tudo isso agora? Eu lhe aconselho. Assuma um compromisso com Deus a partir de hoje, de corresponder a missões, seja indo ou seja orando e contribuindo. Mas alguma coisa por missões você tem que fazer. Senhor, eu oro pela tua igreja, oro pelo teu povo ao redor do mundo, oro pelos missionários, Pai, aqui hoje eu oro pela igreja perseguida. E pedimos a tua mão e o teu poder, que o Senhor venha tocar em cada coração, em nome de Jesus. Amém. A partir do mês de setembro, dia 6, a gente reinaugura, todo mês nós vamos ter um culto da igreja perseguida, onde vamos pregar sobre missões e mostrar dados e vídeos sobre missões na nossa igreja, no culto da igreja perseguida. Tá bom? Que o amor de Deus, a graça do Senhor Jesus e a consolação do Espírito Santo seja com todos hoje e sempre. Amém. Fique com Deus e até o próximo culto.